Já muita gente lhe chateou por causa dessa coisa do cristal, não é? Mas isso foi sem intenção, isso são umas malditas. Vocês não tinham nada que pisar, gozar com o Pedro Moura com o cristal. Vocês se calhar nunca levaram um cristal, não é? Levaram-se. Vocês quando tiverem um impedimento, com um gás entalado, já que vão ver o que é que vão sofrer. Mas o Pedro Moura, e para esclarecer isso e pedir-lhe muito perdão, eu trouxe um cristal aqui para demonstrar, porque a gente está aqui num serviço público de televisão, é para ensinar as pessoas, não é, Sr. Pedro Moura? Isso o que é, não deve saber. Isso é um aparelho de fazer cristales. E a vez de mostrar às minhas telespectadoras como é que isso se faz. O senhor pode aguentar isso aqui? Não ia. O senhor aguenta assim. É, queridas, isso é um cristal. E vem fazer com as meninas os pedeiras da Sata, que elas explicam assim. Aquilo, a gente mete ali um bocadinho de água, e depois mete isto aqui, depois isto não é para meter pela boca à bosta. A gente tem que se levantar assim. O senhor espera aí que essa cadeira está a fugir. Mete o pé assim, e depois mete assim. Senhor, Pedro Meira, a gente tapa a boca. Sabe o que é para a água nascer?
Nunca vi um aparelho. Você nunca vi isso. A gente tapa a boca e depois quando a gente sente, escapa e sai tudo para aí abaixo, a gente fica limpo. Isto leva por se achar de fãs, se é para os gases, conforme as coisas. E vocês, portanto, não engalinham mais com essa situação, não é? Sou Pedro Meira dos Cristos, mas não fiquei traumatizado por causa daquela conversa a semana passada. Não é pensar nisso. Eu sei que a senhora diz essas coisas com boa intenção. Com boa intenção, claro, se fosse sério, se eu soubesse que se me levava a Cristério, eu não vinha dizer aqui para a televisão, não é verdade, Sr. Pedro Meira, nem ia dizer. Esta criança foi coordenada, Sr. Pedro Meira, isto é o que dono, é filha de pai incógnito, é bom, filha de pai incógnito, e até descobri quem é o parentesco dela. E parece-me que é parecida com o Ciara de Santa Clara. Ciara de Santa Clara? Se o Pedro Meira não se ria, quem fica dando aqui comigo? O Ciara de Santa Clara não é que isso é uma mulher muito séria, Sr. Pedro Meira. E agora ia-me meter com o Ciara de Santa Clara. E agora, o Viagra cor-de-rosa ainda não te... Não, tem que sair para a rua. Eu tenho perdido hoje aqui. O senhor que se calma com o seu senhor. O Viagra cor-de-rosa ainda não te meio. Por seguinte. É que... Está para zoar. O Viagra cor-de-rosa, essas mulheres sem Viagra, elas já estão aqui. Não é? Tu é uma velha aqui. Espera aí. Dá-lhe um beijinho. Os de baixo são bonitos. Fica bem sem nada. Assim fica bom. Mas ele é um lindo, graças a Deus. Mas está a conta assim. Eu tenho respeito agora, é que eu esqueci. O meu filho, o Iseio, que ele se chama, tem um problema. Sabe o que é, Sr. Pedro Meira? O que a gente vai ter que sofrer? O meu Iseio. Nasce. Estou lá em baixo. Nas pendinas em vez de pelos no cu. E agora as crianças, quando viram, vão todas começar. Está a formar! Tem pelos no cu, lá vão e dizer. Não há problema que não se resolve. Não há problema que não se resolve. Está arrasando, deixa uma oração, ok? Tem que ter uma oração para dizer a palavra. Está feito. Se o padre a excomungada da minha vizinha mete todos os dias um homem lá em casa. Mas afinal, a senhora vai confessar os seus pecados ou os pecados da sua vizinha? Desculpe, mas só de pensar que ela está para conter também pego. Diga-me há quanto tempo se confessar. Sabe o que temos, senhor padre? Mas eu tenho um problema muito grave para lhe confessar. No senhor, tem uma menina pretenha e agora o meu marido anda a chatear nos capítulos, diz que anda a enganá-lo. A tia Maria saltou a cerca. Não, senhor padre. Eu já não consigo guindar. Só se alguém guindou para o meu lado, se dá por isso. Mas é então ser muito, muito, muito fiel ao meu marido. Então não tem ideia quando foi que isso aconteceu? Não, senhor padre, não tenho ideia de qualidade nenhuma.